Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 27 de abril de 2011, quarta-feira. O verbete é o 1912, 5 páginas, 44 logias e 18 máximos. Eu chamo a atenção que o detalhinho tem 11 máximos. Agora, tema: corpos de evidências. A especialidade é a autoexperimentologia. Quem redigiu esse verbete com todo o critério foi a professora Rosa Ramalho, que está ali na poltrona ou cadeira das RES, e assessorada pelo professor Arlindário, o grande filósofo italiano, não é isso? Agora, definologia. O corpus de evidência é o conjunto de elementos, indícios, indicações, traços, sinais, provas, fatos e parafatos, capaz de sustentar determinada hipótese investigativa a partir da autopesquisa, de modo coeso, coerente e consistente. O corpus de pensenes da autoexperimentação, as evidências pensênicas do discernimento, a compilação exaustiva dos materiais contidos na fonte, o paradigma mecanicista fisicalista redutor das evidências autopesquisísticas, as estratégias e métodos modernos utilizados na pesquisa, as inferências qualificadas acerca da investigação com base no corpus de evidências, o tratamento sistemático do material informacional selecionado e acumulado, os relatos de experiência vivida pelas cobaias entrevistadas como parâmetro de autopesquisa. Agora, eu li só alguma coisa da parafatologia. Tem mais de 20 linhas. E ainda tem também a parafatologia. Eu li da fatologia só. Agora, na remissologia, nós destacamos dos 15 itens: aprofundamento da pesquisa, autopesquisologia, direção megafocal, pesquisador independente e princípio do posicionamento pessoal. Frase enfática: o corpus de evidências na autoexperimentologia é resultado da autoinvestigação detalhista e exaustiva, alicerçada pela racionalidade lógica da consincobaia na execução da PROEX. Você faz investigações detalhadas e exaustivas dos fatos e parafatos evidenciadores da AutoProEx? Tem lembranças de indicadores do curso intervisivo? Eu lembro que na bibliografia tem 12 fontes bibliográficas diferentes. Agora, pergunta aqui, questionamento. Estou lendo o livro manual da dupla evolutiva, que é excelente, e gostaria de fazer duas perguntas. Na página 19 é destacada a seguinte frase: a vivência da dupla evolutiva é o geixismo mútuo em prol da potencialização da tarde e da policarmalidade. O que significa geixismo mútuo? Geixismo mútuo é a condição de geixa da mulher e a condição de geixo do homem. Ou seja, um paparica o outro do ponto de vista afetivo e até sexual. Isso é que é o processo do geixismo. Então, é o problema de um se dedicar ao outro. Na dupla evolutiva, isso é extremamente importante. Por quê? É o processo de um ajudar a evolução do outro. Ajudando o processo da afetividade e sexualidade, a pessoa pode crescer na, vamos dizer, consecução da programação existencial. Agora, na página 102... a maioria dos casos de loucura se deve aos desencontros ressomáticos dos restringimentos interfísicos das consciências. Seria uma loucura decorrente da solidão da consciência que ressomou ou do assédio perpetrado pela consciência que não ressomou? Poderia explicar? Não, isso aí tem. O problema dela vir ou não vir, ou não encontrar ou não encontrar. O problema é o desencontro ressomático, que às vezes a pessoa encontra fisicamente, mas não se encontra do ponto de vista ideológico. Então, um
segue para um lado, o outro segue para o outro. Isso aí cria um problemão no processo evolutivo de ambos. Nós temos que lembrar que na consecução da Proex, no processo evolutivo, talvez o, vamos dizer, o princípio essencial, a coisa mais séria que tem, é justamente as companhias evolutivas do grupo evolutivo. Quando isso ocorre, os desencontros, há um processo sério. Não é só o problema da pessoa não ressomar na época ou não encontrar, não. Às vezes encontra, e mesmo assim tem o desencontro, que é o desencontro além da parte física, mas o desencontro interconsciencial. Outro, na sua condição de consim, cobaia, desperto ou fiex, fica a questão, quais são os seus megatrafares atualmente? Não sou espírita, nem estou fazendo heteroclite. Estou tirando a dúvida sobre os trafares e inconsciências desse nível. Olha, eu não sirvo muito para isso, não, porque eu estou cheio de problema. Agora, o meu processo maior é a ignorância enciclopédica. Por isso que eu estou fazendo a enciclopédia. Ela serve mais para mim. Esse é o mega trafar que eu tenho. Agora, existe um outro trafar brabo que esse me chateia, que é a ignorância evolutiva. Eu olho isso perante o transmentor. Então, fico um pouco assim, ruborizado, sabe? Perante essa condição, e porque eu sou muito consciente disso há muito tempo. Não é dessa vida só. Isso aí que é o chato. Né? Não posso também estar chupando o dedo. Você está entendendo? Então, o processo é pensar, né? A gente não pode chupar o dedo, não pode ter inveja, não pode ter cotoveloma, não pode ter nada disso. O que o professor acha do movimento Zeitgeist? Olha, eu já vi falar nisso aí, mas eu não estou autorizado, nem tenho competência para falar, não. Não conheço. O meu processo de Zeitgeist é estudar o que, que nós estamos fazendo nesse momento contemporâneo aqui, dentro desse ambiente que nós vivemos, com a conscienciologia. Agora, outro. Na página 32, é para você agora, Rosa. Parafatologia, terceira linha. Poderia explicar como fazer assistência através da pesquisa? Se nós estamos fazendo, no caso, o verbete meu é todo calcado na ciência da autoexperimentologia, né? Então, se você está pesquisando, né? E, logicamente, nós vamos fazer, através da pesquisa, evocações em todo aquele tema que nós estamos abordando, virão consciex relacionados àquele tema. E também há também uma sincronicidade que, durante a pesquisa do tema, nós também sentimos aproximação de consins também, não só ligados a nós diretamente, como também no bairro, e nos procuram para consultas e para orientações de acordo com aquele tema pesquisado. Então, nós estamos assim, como se estivéssemos no miolo do furacão, quando estamos com uma temática em pesquisa. E estamos abertos para o cosmos e aceitando não só a presença de consciex, como também de consciens para assistência. Não sei se eu atendi. Não é? Gente, eu quero ler aqui alguma coisa que o Karl Popper até cita sobre o Heródoto. Heródoto, o pai da historiografia, narra uma história interessante, embora um tanto ou quanto macabra, relativamente ao rei persa Dario I, que quis dar uma lição aos gregos residentes no seu império. Era hábito destes, dos gregos, cremar os seus mortos. Dario chamou à sua presença, como podemos ler em Heródoto, os gregos que habitavam na corte e perguntou-lhes por que preço estariam dispostos a devorar os cadáveres dos seus próprios pais. Ao que responderam que por preço nenhum fariam tal coisa. Em seguida, o monarca chamou um grupo de indianos, designados por calatinos, que têm por uso comer os pais. E diante dos gregos, que através de um intérprete podiam compreender o que se dizia,
perguntou-lhes por que preço aceitariam cremar os seus restos mortais dos seus progenitores. Os interpelados protestaram e exortaram o rei a não dizer blasfêmias. De modo que aí nós temos pontos diferentes dos confrontos e as chamadas discussões inconclusivas, mas que serve para a pessoa pensar. Então, muitas vezes, os confrontos e os contextos são muito importantes para fazer o povo pensar. Fica inconclusivo, mas a pessoa pensa as diferenças culturais, como isso é sério. Quer dizer, os calatinos comiam os pais. Já os gregos cremavam os pais. Nós cremamos o nosso povo. Quando eles designam, quer dizer, já tem pelo menos um fator a mais, né? É quando a pessoa decide antes. Isso fica aqui para nós estudarmos o processo, como é sério o problema das evidências e do contexto, entende? Hein? O exemplo cosmoético, por exemplo, que eu acho mais sério, é que comer as coisas, ainda mais carne e os outros, isso é uma das piores coisas que tem, né? Agora, também você cremar o povo sem falar o que é, precisa da pessoa designar. Hoje, nós estamos com a cosmoética muito mais avançada que na época do Heródoto e do Dario I. Porque hoje já tem esse... Você designa se você quer ser cremado ou enterrado. Isso é muito importante. Agora, outra coisa. Palestra gratuita, dia 29/4, depois da manhã, às 18 horas, 6 horas da tarde, lá no discernimento. Com Gilmar Piola, que é o superintendente da comunicação social da Itaipu Binacional. Ele vai falar sobre a reconstrução da imagem do destino Iguaçu. Importante a presença dos cognopolistas, pois se avaliará a possibilidade da Itaipu apoiar ainda mais o projeto Megacentro Cultural Holoteca. Tema da palestra, comprometimento da Itaipu e do trade turístico de Foz, com o desenvolvimento turístico e empresarial da Trifron. A apresentação dos investimentos públicos e privativos ou privados da cidade, inclusive o megacentro cultural Holoteca. Eu desejo estar lá na sexta-feira, depois daqui, às 18h. Espero que vocês cheguem lá. Vamos levar todo mundo para essa palestra, para ouvir o que, se passa aqui e se interessa para a nossa comunidade, para a Cognópolis e mega centro cultural. De modo que aquele que não aparecer, eu vou examinar o povo lá. Quem não estiver lá depois vai ter comigo. Entende? Vamos puxar a orelha da turma que não comparecer lá. Está bem? Pode falar. Então eu vou... Hein? A minha cara. Que é? Eu não ouvi. Se eu falo, vai puxar a orelha de quem faltar nesse debate. De quem faltar, eu vou puxar as duas orelhas de uma vez. Pois é. Se precisar, a gente dá um beliscão do lado esquerdo. Sexta-feira à noite tem dinâmica, né? Para não, é às 18h. Eu vou... Aqueles que sabem conjugar o tempo da cronêmica, sabem sair dessa numa boa. É. Eu vou iniciar aqui como perguntador aqui para a Rosa. Aí ela vai pegar na fatologia a segunda e terceira linha, hein? Fatologia, a acumulação de dados para fins científicos e não apologéticos. Podia aprofundar, por favor. Bom, aí nós estamos falando no caráter da seriedade, né, do cientista pesquisador, né, não só dentro da ciência convencional, como também na conscienciologia. Ele vai acumular dados para fins científicos e não fazer apologias ou não dados justificativos que façam louvores a determinada teoria, que ele seja apaixonado por uma determinada teoria e vá defender com exclusividade aquela teoria. Aí teria a postura dele de isenção, se ele está pesquisando,
ele vai estudar todas as teorias, mas com um perfil científico, para que ele possa extrair o máximo para a sua pesquisa. E não já usando muito mais o mental soma na pesquisa científica, e não a questão da apologia, que cai muito mais para as paixões, as emoções, que, caindo no psicossoma. Né? Então, ok. É. Respondeu corretamente, obrigado. Não, ainda tem mais um. Agora tem mais um ainda. Fala aí para a gente, na primeira linha da página 32 da Fatologia, a resiliência pesquisística. Primeira linha, né? A resiliência pesquisística. Bom, nós sabemos que a resiliência é a capacidade de resistir, né? E na pesquisa, a proporção que nós vamos pesquisando, como ela é uma autopesquisa, muitas vezes nós encontramos conceitos que nós, muitas vezes, não concordamos. E temos que ter a resiliência de estudar aquele conceito, fazer uso daquele conceito, ultrapassar, né, naquele momento e continuar a pesquisa. Ou seja, a capacidade de adaptar-se àquela situação nova, daquele conceito pesquisado, e não interromper a pesquisa. E, aos poucos, então, nós vamos... No decorrer da pesquisa, vamos assimilando, mesmo que naquele momento tenhamos, em determinado momento, encontrado, tenha nos dado um certo impacto, mas devemos continuar. Essa é a capacidade de resiliência, não desistir, continuar e sempre andando para frente. Está porque muito bem colocado, nós não podemos ir para a pesquisa já com conceitos previamente adquiridos. Temos que ter abertismo ao fazermos a pesquisa, né? Então, não é isso? Muito bem. Em cima do lance. Quem é que está com o micrófono? Pode falar. B. Pode. Quem? B. Dá para ouvir, gente? Não. Habla. Dá para ouvir? Tá. Neida. Habla forte. Pode falar. Sexta linha de baixo para cima, você colocou. Qual? É onde? Sexta linha de baixo para cima. Mas de onde? Patologia. Patologia. Página 31. Você colocou. Página 31. A perfilologia do grupo Karma evidenciando o perfil do investigador. Você podia falar um pouquinho mais? A influência desse perfil do grupo Karma? Oneida, me localiza mais um pouco. Então, na página 31. Patologia, sexta linha de baixo para cima. Bem no início. Sim. A perfilologia. Tá, já achei. Perfilologia do grupo Karma evidenciando o perfil do investigador. Sim. Como que o perfil do grupo Karma pode evidenciar o perfil do investigador? Bom, sabemos que nós sempre nos ajustamos e procuramos um grupo Karma que esteja dentro, mais ou menos, do nosso perfil. Nós nos ajustamos por traços, né, e afinidades comuns. Então, toda a repercussão do grupo, da conviviologia com o grupo, vai interferir também no perfil do investigador, do pesquisador, e vice-versa, fazendo um processo de retroalimentação, né? O grupo alimentando o pesquisador e o pesquisador alimentando o grupo. Por exemplo, vou dar até uma situação prática. O pesquisador está dentro de um tema. E ele vai estar a todo momento, por exemplo, aqui no SEC, convivendo com
pessoas do grupo dele. Em conversas, nos próprios relacionamentos, vão conversar sobre aquele tema, ou mesmo se não converse, se não houver essa conversa, vai ter sinergismo, vai ter sincronicidade, e tudo isso ele vai aproveitar para a sua pesquisa. Né? Nesse caso, você está falando do grupo karma evolutivo, né? Não do grupo karma familiar, é isso? Sim, eu estou falando, nesse caso aqui, não é o grupo familiar, eu estou me referindo ao grupo no qual ele está inserido atualmente, durante a pesquisa. E como é que ficaria no caso assim, do pesquisador eletronótico? Como? No caso do pesquisador eletronótico, você está falando assim que a troca entre o grupo evolutivo... Sim, aquele que não está dentro da concessiologia, né? É. Como pode influenciar? Aí já vai ser um pouco mais difícil, porque o pesquisador convencional, ele não tem essa preocupação desse sinergismo, dessa convivência, de aproveitar. Ele pode aproveitar, assim, por exemplo, ele tem um grupo de pesquisa, ele se dirige, por exemplo, vai fazer uma pesquisa de um grupo indígena, né? Então, nesse grupo, logicamente, esse grupo vai interferir na sua pesquisa, porque é um grupo específico que ele está pesquisando e ele, tudo que ocorrer, ele, naturalmente, tem casos de pesquisadores que vão até morar junto, né, com uma tribo indígena, então ele vai observar os hábitos, os comportamentos, e ele vai passar a interagir no dia a dia com esta tribo que faz parte do seu tema de pesquisa. Assim vai haver realmente uma retroalimentação na sua pesquisa. E um vai interferir no outro, ou seja, o pesquisador interferindo no grupo e o grupo interferindo com o pesquisador. Deu para entender? Só mais uma coisa, Rosa. Na parafatologia, página 32, na quarta linha de baixo para cima... Ainda na patologia, parafatologia. Né? Parafatologia. Uma, duas, três, quatro. Sim. Você colocou aí a participação frequente no tertuliário. Sim. Você pode fazer um cotejo entre essa participação frequente e o resultado do quadro de evidências, a definição resultado que você colocou no conceito? Resultado para o investigador, para o pesquisador? Então, você colocou assim, ó, a participação frequente no tertuliário. Sim. Então, eu queria que você fizesse um cotejo com a definição do verbete, corpus de evidência, com relação de... Com a temática do verbete? É, isso. Uhum. Bom, a temática é autoinvestigativa, né, e corpus de evidências. Então, a frequência ao tertuliário traz muito mais fatos e parafatos, indícios, dados, para enriquecer a pesquisa, para evidenciar, para favorecer esse corpus, né, desse trabalho, desse conjunto dessa pesquisa. Então, se você tem um tema em mente e tudo que vai, todo o seu redor vai contribuir para enriquecimento desse tema. E o tertuliário nem se fala, porque é um enriquecimento não só intrafísico, como também um enriquecimento um caso parafísico, extrafísico. E muita coisa, muitos insights ocorrem. Quando você presta atenção um verbete do outro, você vê que muitas vezes tem tudo a ver com o seu verbete. Quando você está construindo um verbete, é um manancial de dados que vão acontecendo durante o tertuliário, para o enriquecimento do seu verbete. Ok, obrigada. Quem é que está aí com o micrófono? Sim. Aqui na fatologia, na terceira linha de cima para baixo, você colocou paradigma mecanicista, fisicalista, redutor das evidências autopesquisísticas.
tá? Sim. Melhorou? Ah, tá. Então, assim, eu gostaria que você falasse sobre esse paradigma e como é que você vê essa questão da redução, principalmente na questão bioenergética, né? Se é esse fator que o maior dificultador para a percepção. Sim, olha só, se é dentro do paradigma mecanicista-fisicalista, nós não estamos aí dentro do paradigma consciencial, né? Então, acontece que o investigador, ele não vai prestar atenção, não é que deixe de acontecer, não vão deixar de acontecer evidências dentro da pesquisa, só que por ele não estar imerso, né, digamos, prestando atenção em tudo o que acontece, porque ele está só voltado para o locus do intrafísico, e ele não vai perceber o que está acontecendo no extrafísico. E, por falta desta percepção, ele deixa de aproveitar muitos dados e indícios, fatos para fatos, que aparecem, quase que pulam em cima dele, e ele não vê. Não é isto que acontece conosco quando estamos com o paradigma consciencial. Começamos, por força até da imersão dentro da pesquisa, a aproveitar tudo o que que nos é fornecido pela multidimensionalidade e pelo amparador da própria pesquisa e o amparador do ambiente onde nós estivermos imersos. Né? Deu para entender? Então, a redução vem da deficiência, digamos assim, vamos usar um termo bem assim, da cegueira parapsíquica do pesquisador convencional. Tá, tá bom? Rosa. Bom, é que alguns são cegos, né, entre aspas, mas outros até têm uma percepção, mas tem a questão da teimosia, né, por levar sempre para o lado dessa teoria mesmo, assim, do materialismo. Ficar ancorado na materialidade, né? Exato. Então, o que eu queria mais entender é justamente porque, às vezes, a pessoa tem aquela percepção, mas acha que só através desse paradigma ele pode explicar aquilo. Então, se está fora, tá fora do âmbito, né, de sua pesquisa, então ele não procura aprofundar. Isso acontece muito no meio acadêmico, né, nas faculdades, principalmente nas dissertações, nas teses, né? E quando o professor orientador, ele muitas vezes aparecem essas evidências, na maioria das vezes, porque nós não temos assim, digamos assim, como se nós fôssemos privilegiados por sermos conscienciólogos. Acontecem para todos, só que a maneira de enxergar, sim, é diferente, porque aqui nós usamos a multidimensionalidade, nós aproveitamos o máximo. E o convencional, ele corta, ele é priorista, ele não observa, ele pode até achar que tem alguma coisa, mas isso não tem valor para ele, porque ele tem um roteiro, ele tem uns passos mecanicistas para seguir e ele não pode fugir aquelas normas. Okay. Então, ele é priorista na pesquisa. Okay. Obrigada. Deu para entender? Sim, obrigada. Rosa, aqui em cima no ar, Tânia Guimarães. Ó, página 31, fatologia, quinta linha, de baixo para cima, no final da linha. Tá? A auto-corrupção e sabotagem na auto-pesquisa. Você pode dar um pouco da tua experiência com isso, quer dizer, como observadora dessa auto-pesquisa? Sim, ocorre com todos nós e comigo principalmente, né?
Então, ocorre o seguinte, quando nós começamos a nos auto-pesquisar, aconteceu muito comigo quando eu cheguei aqui no CEEC. Quando eu tive assim, esse impacto, essa lavagem, né? É como se aquela analogia daquele carro que vai ao posto lava-jato. Então, você serve uma série de informações que você vai recebendo e, inicialmente, dá aquele impacto, porque viemos bastante aprioristas, né? E vamos recebendo aquelas informações, temos dificuldade de trabalhar. E vem, então, a autocorrupção e sabotagem. Ah, eu acho que não é bem isso. Acho que deve estar enganado. Eu não me vejo dessa forma, né? Então, isso aí, é o achismo, é a palpitologia. Pois é. Então, vamos ver outra pessoa. Mas aí você começa a fazer, por exemplo, 5, 10 consins cobaias. Não basta só o professor nos falar. Né? Bom, repete o mesmo tema. Aí você vai chegar, bom, vamos parar com essas corrupções, essas sabotagens, porque está mais do que na cara, né, que você está se auto-sabotando, você está sendo corrupta, né, auto-corrupta. Então, isso aconteceu muito comigo. Quer ver uma coisa que aconteceu, que eu tive dificuldade de digerir numa consim cobaia que eu fiz? Eu me achava muito feminina. E, então, foi dito que eu tinha um pisar militar. E isso eu levei um ano para engolir. E depois comecei assim, aí comecei com os desculpismos. Bom, deve ser porque eu engordei, estou pesada, meu passo está mais pesado, deve ser isso. Mas, na verdade, nós, enquanto consins, nós deixamos transparecer as consciências as vivências, né, que nós fomos no passado, todas as outras personagens que nós fomos antes. Pode sobressair para alguns os traços masculinos, né, que nós tivemos em outra personagem, que nós estivemos em um palco diferente. Então, a gente tem que aceitar tudo isso. Né? Tá, Rosa, agradeço a exposição, e agora que você já se expôs e contou a história, você teria alguma técnica de profilaxia para isso? Quer dizer, você... Para trabalhar com... Isso, com a autocorrupção e a autossabotagem. Sim, eu até esqueci o nome de um rapaz que esteve aqui, é um inversor, mas vocês vão lembrar o nome dele. E ele falou muito na técnica do metapensene, né? Eu já vinha fazendo isso e não tinha dado o nome dessa técnica, não tinha dado esse nome, metapensene, mas eu me identifiquei muito com essa técnica que eu já vinha usando. É a questão seguinte, você é dado um diagnóstico para você e você não aceita, você tem um pensamento em cima e você trabalha, são dois pensamentos e você começa a analisar, refletir em cima e vai formar um terceiro pensamento, que é justamente a reflexão em cima desses dois. Então, é o ato de refletir. Não sei se eu me fiz entender. Primeiro, pensei, né? É te dado um diagnóstico. Você não concorda. Você formula um pensei em cima dele. É um segundo momento. Bom, você está refletindo, você está no aceitar ou não aceitar, ou não aceitar, mas você quer evoluir. Você começa a refletir, vai formar um terceiro pensei, que é o meta-pensei. Ou seja, o pensene refletido, racionalizado, em cima dos dois anteriores que serviram como âncoras para o seu conceito evolutivo. Rosa, deu para... Sim, muito obrigada.
E parabéns pelo verbete, pela enumerologia, você fez um crescendo e terminou com as evidências, né? Muito obrigada. Sim, na página 33, maniologia. Onde? É, maniologia. Maniologia. Você pode ampliar um pouquinho essa maniologia? Bom, essa evitação da filosofia do ignorantismo maníaco, né? Então, aí nós encontramos muito na religião, na política e no senso comum. Eu pensei muito no senso comum, mas eu depois, conversando com Arlindo, que é filósofo, então ele me deu, me deu a ideia de que na religião também a gente encontra o ignorantismo maníaco, sim, quando a gente faz assim, o padre fala para lá, para o fiel, olha, você tem que rezar não sei quantas ave-marias, porque os seus pecados serão perdoados, né? Ou então também você tem que comungar aquele pedaço lá de pão e que você vai se reabilitar de todos os seus pecados. E tem também os evangélicos protestantes que pedem o dízimo. O dízimo. A pessoa muito sacrificada, às vezes, ganha eles só um salário mínimo. Eles não pedem, eles exigem. É, e tem que dar um décimo do salário mínimo para... Isso também quer dizer ignorantismo maníaco. Mas eu pensei também no senso comum, né? Que, na verdade, não são assim, nem tanto filosofia, mas são ditos, mas de tanto serem usados, se transforma numa filosofia popular. Ah, não passe debaixo de escada que dá azar. Não misture melancia com leite, porque vai fazer mal. Se estiver menstruada, não lave a cabeça, porque vai fazer mal. Né? Então, eu pensei dessa forma. Então, esses são os, né, que a gente vai observando. Deu para entender? Primeiro, aqui na neologia, você colocou corpos de evidências do curso intermissivo, mas seguindo lá a fórmula que faz referência... Aí é da Proex Egocárnica, nós já corrigimos. Já foi corrigido. E a minha pergunta é o seguinte, na página 32, na teoriologia, você fala, primeira teoria, teoria da coerência, você pode falar sobre essa teoria? Por exemplo, você está pesquisando, você tem um tema, né? Logicamente que você faz um banco de dados, né? Todos os livros que você lê, você vai catalogando, colocando uma ordenação, mas, para você não sair fora do foco, há necessidade de você verificar se tudo aquilo que você está pesquisando, volta e meia deve fazer uma auto-checagem, a gente tem a técnica aí. Está tudo dentro do tema que eu estou pesquisando? Tem coerência com ele? Porque não que não sirva, o que aconteceu comigo? Já tenho mais dois verbetes praticamente prontos, com as sobras do que eu pesquisei. Pode soltar. Por quê? A gente pode colocar, não joga fora o que sobra, vai fazendo outro banco mais separado. Mas deixa aquele que nós estamos pesquisando para o verbete e queremos atualizar, assim, limpinho, coerente, coeso, né, com os dados, que vai facilitar mais quando nós Você está queremos... fazendo uma rede bancária de temas. Não é? E facilita tanto, porque, por exemplo, a gente vai fazer... uma revisão, por exemplo, com a Rosa ou com a Dulce. Ah, você deve mexer nisso e colocar outra coisa. Mas se você tem um banco, você vai lá e pega, né? A enumerologia, a gente fazendo com a Rosa, vamos modificar isso aí. O que você tem aí? Vamos ver o que você tem. Vamos fazer dessa forma assim? Você tem um banco que você pode fazer uso desse banco, né? E vai ser coerente. A Ivone Kubarenko tem um dos maiores bancos. Pois é. Coerente guardado. Quer dizer que seja de acordo, que seja que tenha coesão, que tenha correspondência com o tema.
que seja correlato ao tema, né? Tá bom? Dando o ensejo aqui da pergunta na mesma teorologia, eu pediria uma explicação melhor sobre a teoria da correspondência. Bom, essa teoria da correspondência, eu encontrei no banco de dados da Conscienciologia, que a gente recebe muita coisa, mas não encontrei o conceito. Então, eu fiz o conceito a partir da correspondência biunívoca. A Rosa aí vai me dar uma... É isso mesmo. Né? Por exemplo, a correspondência biunívoca, ela iniciou até quando não havia uma numeração, um dinheiro, havia um protótipos de numeração. Por exemplo, o pastor, o criador de ovelhas, ele pegava uma porção, um conjunto de pedrinhas e fazia uma correspondência, uma ovelha, uma pedrinha. Então, ele tinha a numeração correta de quantas ovelhas ele tinha. Isso é a correspondência biunívoca. A correspondência biunívoca, quando nós temos um conjunto, sempre um conjunto inicial que vai fazer correspondência com outro, e esse é sempre o conjunto base. E vamos corresponder com o outro. Então, se eu tenho essa correspondência, eu tenho um conjunto já de dados compilados, indícios, tudo compilado para o meu tema, né? E eu quero também pesquisar outros, eu vou também ver se esse outro conjunto de temas também estão correspondentes ao que eu já compilei, ao que eu já organizei, né? Então, vou fazer essa correspondência, um a um, né? É uma relação harmônica, né? Tá bom? Deu para entender? Rosa? Sim. Osvaldo, aqui no ar, aqui acima. Eu tenho aqui uma pergunta na fatologia. Fatologia? Sétima linha, de cima para baixo, na página 31. Os tipos de provas ideais. Quais seriam para você esse tipo de provas ideais? Quais as características que você acha que deveriam ter esse tipo de provas ideais? Bom, a prova, as provas, elas não são absolutas, são relativas de acordo com o tema que nós estamos pesquisando. Então, nós não podemos dizer assim, que existe uma compilação, uma organização de provas ideais. As provas serão ideais de acordo com o tema que nós estamos pesquisando. Por exemplo, quando nós falamos lá em cima, em corpos, né, de evidências, até a gente pega até emprestado aqui na antonimologia, quando nós falamos corpo delicti ou corpo criminis, por exemplo. Então, como fazem os investigadores? Né? E eles estão investigando um determinado crime e todas as provas, todos os indícios, eles vão verificar de acordo com a etiologia daquele crime, de acordo com aquela tipologia de crime. Logicamente, se eles já são peritos e com experiências, eles já sabem o que eles vão poder aproveitar dentro daquela investigação. Então, as provas ideais serão aquelas que são as mais próximas ao que eles estão buscando dentro dessa investigação. Deu para entender? Ou não? E aqui é o corpus delicti. São corpos de evidências do delito, do crime, que o investigador vai procurar, né, ao fazer uma investigação. Então, para isso, ele precisa de tipo de provas ideais. Por exemplo, naquele local do crime, ele vai encontrar, talvez, situações, indícios, dados que não seja, que não vão ser, que não vão dar sustentação à pesquisa que ele está fazendo, né?
não são provas ideais. Muitas eles deixam de lado. Eles podem, vão pegar aquelas que mais se aproximam. Podem ser ou ter características, talvez, de irrefutáveis ou desse tipo de questão assim? Pode repetir? Se poderiam ter características de, vamos dizer, irrefutáveis, ou aquelas que são tão evidentes. Sim, são as mais irrefutáveis, são as mais aproximadas aos fatos que aconteceram ali. Tá, né? Bom. E aqui, de acordo, usando aquilo que foi perguntado, né? A questão da coerência, né? Da correspondência, né? Tudo tem que estar adequado, né? Tudo bem. Aqui na efeitologia, você poderia ampliar o conceito do primeiro dos efeitos que você menciona, isto é, o efeito do diagnóstico mais preciso na indicação da tomada de decisões, ou de decisão, uhum. Desculpa. Na 32, né? Na efeitologia. Tá, sim. O efeito do diagnóstico mais preciso na indicação das tomadas de decisão. Por exemplo, você está fazendo uma pesquisa, você tem um diagnóstico, a gente está assim no mesmo raciocínio que a gente vem antes, né? Você está fazendo coletas de dados, você tem um banco de dados, e você, então, a partir desse banco, você forma um diagnóstico, né? Então, desse diagnóstico, você vai ver o que vai ser mais preciso para você tomar uma decisão. Não, com esses eu vou ficar. Esses são os mais irrefutáveis, esses são os mais precisos, esses são os que mais se aproximam do que eu estou investigando. Deu para entender? Sim, sim. Muito, muito obrigado. Sim. A Rosa procurou colocar uma visão mais ampla das coisas. Uma das provas disso é que ela usa 8 siglas. CCCCI, FEP, EV, CI, que é o curso intermissivo, PEP, que é o princípio da exemplaridade pessoal, CPC, que é o Código Pessoal de Cosmoética, e CGC, que é o Código Grupal, além do EV, outra vez, que ela fala lá no laboratório. Rosa, aqui na página 33, se puder aprofundar a maniologia, a evitação da filosofia do ignorantismo maníaco. A gente já falou sobre isso, até pedimos ajuda a você, né? Então, em qual dúvida que você ficou? Ele está falando só aquilo que mexeu com ele. Qual a dúvida que você teve? Ah, sim. Então, tá bom. Bom, deu? Pode perguntar com a dúvida? Você vai fazer uma correspondência da filosofia do ignorantismo maníaco, o que seria? Então, a filosofia do ignorantismo já é uma filosofia, digamos assim, vamos usar o termo nosográfica, né? Ela já está fazendo apologia ao ignorantismo, né? Se ela é maníaca, ainda ela triplica essa questão da negação de uma filosofia. Eu acho, não sei, você quem vai me dizer se isso é correto ou não, de uma filosofia correta, de uma filosofia que nós possamos fazer uso dela. Aqui está com uma filosofia no sentido popular, filosofia disso, daquilo, popularmente. Aqui parece que tem a ver com o senso comum, com Rosa. Sim, o que a gente falou, porque nós temos várias filosofias do ignorantismo, né? Como religião, política, o próprio senso comum. E, além disso, há uma dosagem maior quando ela se torna maníaca, né? Maníaca já é mais patológico, já vai entrando para a patologia. Isso, então,
vai realmente dar um aprofundamento maior a esse ignorantismo. Por exemplo, o nazismo você considera um ignorantismo maníaco? Sim, sim. O dogmatismo em geral? É... Sim. Rosa, letra B. Aqui atrás, letra B. Sim. Lendo aqui, eu senti falta uma sugestão. Tem na terapia cognitiva, ela é, na área da psicologia, a terapia baseada em evidências. Então, tem uma técnica chamada checagem da realidade, que o foco dessa terapia é o tempo todo a pessoa verificar as evidências se o pensamento dela é real ou não. Eu poderia citar alguma coisa. Então, quando eu estava trabalhando aqui, tem uma técnica aqui, em tecnologia, a técnica da auto-checagem racional permanente. Eu pensei, eu fiz até um confronto, né, um confronto pesquisístico, né, a nível pensênico, da técnica do Jung, né, a analítica, e a questão da comportamental cognitiva. Porque eu vim até então, antes de chegar aqui, vim aplicando no meu consultório. Para mim, o que mais se enquadrava até o momento era o Jung. E eu sempre gostei muito do Jung, pesquiso o Jung, até porque ele diferenciou do Freud na questão que ele aceitou a multidimensionalidade. Né? E, então, depois eu pensei, a questão da cognitiva, ela fica ancorada na fisicalidade, ela é muito importante, mas ela trabalha com as bases, ela elimina os traumas, ela dá uma grande ajuda se o paciente chegar já trabalhado com a teoria cognitiva a uma consciencioterapia, os consciencioterapeutas vão ter meio caminho, eu acho, esse é o meu posicionamento, meio caminho andado porque toda a investigação intrafísica já foi feita, muitas vezes os traumas ainda são sublinhares, ou seja, são traumas ainda pequenos e foram cortados de imediato, e quando ele chega no consciencioterapeuta que vai fazer uma imersão maior até chegar ao extrafísico e vida e outras vidas que ele vivenciou, já está com bastante indícios, dados para aprimoramento da pesquisa, ele da autopesquisa e do grupo de consciencioterapeutas para investigação daquela consciência, daquele evoluciente. Não é? Uhum. Concorda? Sim. Tem a... eu falei dessa técnica por isso, porque do que eu tenho visto na psicologia, que mais dá base, dá foco para checar as evidências do que a pessoa fala, é a terapia cognitiva. Acho que seria bom, assim, pelo menos tem alguma parte do texto citando, por ser das linhas da psicologia que mais fala dessa expressão. A gente pode acrescentar, até porque a gente faz aqui um cotejo entre a ciência convencional e a ciência conscienciológica. Então, a gente pode aproveitar a psicologia cognitiva comportamental dentro da ciência convencional. Uhum. Né? Tá bom? Não, mas está muito bom. Podemos então acrescentar. Tá. Eu estou surpreso de ver que o Gabriel está aí. Vocês falaram que ele tinha dessomado ou viajado. Não é verdade, o Gabriel está aí. Você devia ver o dia de hoje, a ressurreição do Gabriel. Hein? Pois é, você sabe, já deu um beliscão em você aí para ver perto aí? Não. Para ver se é ele mesmo? Estou aqui. Estava ajeitando minhas coisas. Você está entendendo como é que as coisas... Há umas ondas remotas, não é isso? Que aparecem e vêm, afloram. Impressionante. Não, é tão vivo. Você queria falar, Luiz? Queria sugerir na paradoxologia, Rosa, um paradoxo que é o seguinte, que as evidências, algumas evidências em conscienciologia, que para o pesquisador são reais, para a ciência convencional são tidas como alucinação, ou falsidade, ou inverdade.
Sim. Né? Então, alguma coisa assim. As evidências, há evidências em conscienciologia que são tidas como irrealidade, mentira ou falsidade. Então, isso acontece mesmo, né? Por falta daquele olhar que eu coloquei, o olhar multidimensional, a cegueira do psicólogo ou do pesquisador é só calcado, né, imerso no locus da fisicalidade, ele deixa de enxergar muitos dados que vão colaborar, corroborar para um diagnóstico maior daquele paciente, principalmente na psicose, nas patologias mais graves, né, como você colocou, a questão dos delírios, alucinações. Eu trabalhei numa instituição psiquiátrica e que eu tinha um outro olhar, até porque eu era espírita, e tudo aquilo que eles me traziam através da verbalização, que era vista pelo meu supervisor como delírio e tudo mais, eu via como a atuação de assediadores que estavam trazendo todos aqueles dados. Eu aproveitava muito. E o psicólogo que tem essa informação multidimensional, ele vai fazer um trabalho integral com aquela consciência que ele está atuando. Isso é muito importante, né? Aqui, ontem, ouvindo a resposta que o senhor deu sobre um evento acontecido na Teneps, enjoo, mal-estar, consciência horrível, EV e todos os sintomas desapareceram. Fiquei com a dúvida. O assediador era da pessoa? Algum nome da caixa da Teneps poderia ter este assediador ou seria um mega assediador? Ou será que foi levado pelo amparador? E por que uma hora depois da finalização da Teneps e não durante a mesma? Poderia esclarecer essas dúvidas? A primeira coisa, se as coisas desapareceram e melhoraram, deixa para lá. Segunda, esse uma hora depois da Teneps é porque eles estavam harmonizando a equipe inteira. Assediador, conseneres, saté de assediador, mega assediador, todo mundo, porque isso aí é uma chusma, é um regimento, é uma turba multa, que eles estavam colocando equilíbrio, harmonia, com calma, isso às vezes demora. E na Teneps tem muito disso. Você assiste um, você assiste seis que vem com ele. Às vezes é mais do que isso. Na UFIEX é pior ainda. Você assiste um, depois ele vai atrás de 1.200. De modo que a gente tem que observar isso. Agora, para esclarecer mais essas dúvidas e ver com mais detalhe, o ideal é deixar para o amparador para ele esclarecer para a gente. Ou, se não, você começar a pensar nos detalhes. Quem é quem? Quem é que participou? De que modo que foi? Como é que foi a desassimilação simpática? Agora, o importante é ver depois se não houve ressaca energética de nada. Agora, outra aqui. A atuação na condição de infiltrado pode estar ligada com a nossa PROEX? Sim. Quase sempre dentro da fase de preparação ou dentro daquela fase aside, ou seja, lateral do acostamento, que a pessoa começa a fazer extras até chegar a hora dela trabalhar com a PROEX. Sempre fui contra a religião católica e as demais. Contudo, notei que sempre estive ligado, direto ou indiretamente, com instituições católicas. Sou bacharel em História, em Porto Alegre, da Universidade Católica, onde tive polêmicas, discussões em relação à Igreja. Estou fazendo mestrado em Arqueologia e uma universidade dirigida por jesuítas. Meu orientador é arqueólogo e padre jesuíta, que é muito criticado por seus colegas de batina por causa de suas pesquisas que colocam em xeque muitos conceitos do catolicismo. Ele reconhece e admite os fenômenos do parapsiquismo, o que nos permite ter interessantes debates. Sinto grande confluência de energias para fomentar esse tipo de discussão na ótica da conscienciologia em locais que são dominados pela Igreja. Isso pode estar ligado ao meu curso intermissivo?
é óbvio, né? Evidentemente, é lógico, está, esse é o seu passado. Sinto que sou orientado extrafisicamente nessas discussões, ok. Agora, ó, você podia fazer, dar o livro do Marcelo para esse arqueólogo que é padre. Isso aí seria bom, se ele admite os fenômenos, o livro do Marcelo vai dar um choque nesse jesuíta lá ou qualquer coisa, não é isso? Vale a pena ver. Agora, aqui, o nosso amigo aí tem relação com a igreja no passado? Tem. Isso é óbvio. Olha lá, cara. Falta mais nada. Né? Ele quer tirar o conforme, estando, tem o rabo preso lá. A culpa do cartório aparece. Isso é o apêndice caudal da retrogenética. Tá certo? Quem é que está com... Aqui. É, Rosa, em Fatologia, na página 32, a abstração produtiva. Eu gostaria que você expandisse mais, falasse da sua experiência sobre isso, se você tem alguma técnica que você aplica para fazer essa abstração produtiva. Sim, olha, você, essa abstração, a técnica que eu utilizei foi sempre abstrair após muita compilação de dados, né? Porque se você tem bastante, tem essa fase de você não... É, eu pensei em abstração no sentido de reflexão em cima dos dados compilados, né? Para serem produtivos. Então, você tem um bom banco de dados, de indícios, em cima daquela pesquisa. E você, então, a proporção que vai lendo, relendo, né? Fazendo a técnica de exaustividade, da circularidade em cima dos temas pesquisados, você vai, então, ter o seu momento. Né? Porque é, o momento, tem dois momentos. É um momento que você pesquisa, você sai de você e vai pesquisar temas fora, né? Dicionários, livros de outros, jornais, revistas. E tem um momento que é o momento de você... absorver aquilo que você compilou. Então, é esse que eu acho que é o momento da abstração produtiva. É o momento que você vai refletir em cima de tudo que você pesquisou e, muitas vezes, você não vai nem assim, só aproveita muito, mas não no percentual total de tudo que você pesquisou. Vem coisas... muito suas, é, entendeu? Por isso que é produtivo, porque você fez reflexão em cima da sua pesquisa. Mas isso tem que ser uma pesquisa exaustiva. A gente, quando faz um verbete, pesquisa muito em cima. Há momentos que a gente engaveta, né? E momentos que a gente pega de novo. Aí, antes de pegar de novo, faz uma reflexão nova, né? Entendeu? Então, isso aí. Deu para entender? Obrigada. Rosa, Osvaldo, de novo aqui. Na... Uma pergunta. Quando você vai juntando todo tipo de provas para conformar o corpo de evidências, qual é a importância que você considera que tem a refutação acima dessas provas para dar mais validação ao corpo de evidências? Sim, eu acho importantíssimo, porque não só a autorrefutação, que aí tem a ver com esse momento, né, da absorção produtiva, que você vai refutar em cima daqueles dados colhidos, como também a refutação feita também por outros. Você deve apresentar o seu tema pesquisado para outras pessoas, ler um pouco o seu verbete. A gente tem, no caso do verbete, né, a gente tem uma equipe, né, que lê e vê e corrige, e a gente aceitar essas refutações. É, né? Sempre bom lembrar, neste particular, o argumento de poder, que deve ser desprezado também, né? É, muitas vezes não fica o que a gente colocou. Por exemplo, na refutação da correção verbetológica, ou mesmo, eu não tenho experiência do livro, mas deve acontecer da mesma coisa com o livro, né? Mas a gente tem que aceitar, né,
porque muitas vezes colocamos aquilo até com um posicionamento que a gente até utilizou o dado apologético, com apaixonite, né? Existem os argumentos irresistíveis. Pois é. Não adianta você dar o contra. Só complementar, isso é o seguinte, a própria epistemologia reconhece, quando uma teoria, ela, quanto mais ela passar por refutação, mais ela se fortalece. Tá? É, que serve de exemplo para cá também. Sim. A falsibilidade do Popper também. Quanto mais for revisado, mais vai fortalecer aquele dado. Então, na verdade, quando nós pesquisamos, nós nos colocamos na posição de pesquisador, a gente tem que ter abertismo. Tem uma ideia, a ideia está no ar, está no cosmos. Então, ela não é só nossa. Então, a gente tem que aceitar tudo o que vem, né? Então, isso é importante. Ô Rosa, aqui no ar, na página 32, Fatologia, na penúltima linha, você fala o aprendizado inicial do sobrepairamento acima dos fatos. Como é que é isso, de fato? Deixa eu me localizar aqui. Ah, tá. O aprendizado inicial do sobrepairamento acima dos fatos. Isso. Né? Então, nós estamos pesquisando. Tem um corpo, assim, há um corpus de fatos, de indícios, né? Em cima daquilo que nós estamos pesquisando, em cima daquele tema. Muitas vezes, esse tema, ele tem uma repercussão conosco, com as nossas emoções, mexe com o nosso psicossoma, né? Então, se nós formos entrar, né, nesse fluxo, né, digamos aí, nós não vamos ter uma, não vamos estar isentos nessa pesquisa, né? O que vai ser abstraído daí vai passar pelas nossas emoções e pode não sair um saldo muito assertivo. Então, se nós tivermos o posicionamento de sobrepairar, ou seja, pairar acima, ver os fatos, não ter apaixonite, né? não achar que são nossos, pensar mental, somaticamente, refletir, e é uma isenção, é como se fôssemos espectador. Estamos pesquisando. Eu sei que isso aí é um paradoxo, porque sabemos que, enquanto pesquisador conscienciológico, nós não temos isenção, porque a consciência, ela toda a pesquisa vai partir da própria consciência e ela vai ser o maior referencial, o maior paradigma. Mas há casos em que não temos que usar, sim, a consciência, o melhor dela, que aumenta o soma, e não aterrizarmos em cima dos fatos com o psicossoma. Aí nós vamos pairar em cima desses fatos e poder refletir mais, racionalizando, refletindo, pairando em cima dos fatos, né? Ô Rosa, e se em algum momento isso aconteceu com você durante as suas pesquisas, você usou alguma técnica específica para não, digamos assim, se deixar levar pelo psicossoma? Como você racionalizou a situação? Porque o que eu, o seguinte, esse verbete não é só da pesquisa do corpus de evidências. Na verdade, esse verbete trouxe à tona não só a mim como consciência. E como consciência, a gente se auto-pesquisa desde o momento que a gente entende o que se é auto, que é se auto-investigar, né? Então, no meu caso, eu sempre fui muito psicossomática, muito, sempre me deixei levar muito pelas emoções. E os resultados não eram muito fidedignos, porque passavam pelas emoções. E aqui no CEEC, a partir da pesquisa mesmo, com os livros, com o holociclo, eu tive a oportunidade, que eu sempre utilizei bastante meu mental soma, mas havia muita interferência do psicossoma. Eu tive oportunidade
de deixar um pouco de lado o psicossoma e fazer esse trabalho. Teve uma vez, até que eu vou falar uma coisa que vocês vão rir, mas eu usei esse termo. Eu falei assim, vou matar o psicossoma para que eu possa... Então, é impossível matar o psicossoma, mas eu queria deixar ele de lado. Eu queria deixar ele de lado para que ele não interferisse na minha pesquisa. E eu fui usando bastante, assim. Chegou um momento, né? O Arlindo que eu diga, eu sempre fui bastante emocional, mas que as coisas foram batendo e eu atuando em cima, colocando mental soma, e hoje eu já tenho, já tenho um certo, não estou assim 100%, mas já tenho um certo equilíbrio de atuação mais predominantemente mental somática do que o psicossoma. Quer dizer, tento fazer isso. Então, é a gente usar o mental soma. Porque se a gente se deixar envolver pelo... Silvana, né, Silvana? Que tá... Sim, Rosa. Silvana, é o seguinte, nós fomos acostumados, desde quando éramos animais irracionais, a usarmos sempre as emoções. Então, é o aprendizado maior que a gente tem. E é o que é mais fácil da gente usar. Então, por esse uso descontrolado que nós viemos fazendo, a gente... Todas as nossas situações, a gente colocava e coloca hoje em primeiro lugar as emoções. Então, quando a gente pensa que já está no momento da gente fazer a virada, não que elas não sejam importantes, não que a gente vai ficar frio, mas usá-las com discernimento, então a gente vai aprendendo a vivenciar um problema, uma pesquisa, com maior racionalidade. Agora, Rosa, para você. Fatologia, página 31, quarta linha, de cima para baixo. Fatologia, página 31, quarta linha, de cima para baixo. As estratégias e métodos modernos utilizados na pesquisa. Poderia falar mais sobre essas estratégias e métodos, com exemplos, por favor? Professor? É de cima para baixo. Não, tá. Estratégias e métodos, tá. As estratégias e métodos modernos utilizados na pesquisa. Bom, aí a gente se referiu um pouco à convencional e vamos fazer um paralelo com a nossa, com o conhecimento conscienciológico. Atualmente, a gente sabe, através das revistas, da internet, dos livros, que há muita assim, novidade em termos da pesquisa científica. Os cientistas estão usando a nanotecnologia, né, e outras técnicas que também são muito interessantes em laboratórios. Mas, enquanto consciência, eles estão ainda bastante acanhados, porque falta para eles enxergar a multidimensionalidade. Então, as estratégias estão aumentando, são boas, porque nós também, enquanto pesquisador conscienciológico, estamos aproveitando também todas essas estratégias, esses métodos modernos. Eu também depois gostaria de frisar sobre isso, por como eu cheguei a essa pesquisa, também foi utilizando também esses métodos mais modernos, mas a pesquisa fica, como fala em cima, reduzida, porque por mais métodos e estratégias modernas que possamos utilizar, mas se não colocarmos a consciência ela que tem a lupa, ela que enxerga mais, ela que tem a mira multidimensional naquela pesquisa que estamos fazendo, essa pesquisa vai ficar reduzida, ela vai ficar hemiplégica, né? Ela não vai surtir o efeito maior, não vamos ter uma cosmovisão do que estamos pesquisando.
Então, os métodos, nós aceitamos, queremos usá-los. O professor fala muito aqui em tecnologia e apresenta todas as técnicas modernas que estão sendo utilizadas e que nós, enquanto pesquisador, queremos aproveitar. Mas não vamos deixar de usar a consciência, porque é ela que vai dar o salto maior pesquisístico, né? E é o que falta para o cientista convencional. Agora, né? Aqui outra. Na tecnologia, página 32, a técnica do sobreparamento analítico. Poderia falar mais sobre essa técnica? Então, a técnica do sobreparamento, ela é a técnica, o professor tem até um verbete que fala sobre o sobreparamento. É pairar em cima dos fatos e para fatos que vão surgindo durante a pesquisa, né? E é como se fosse um olhar só de observador, não se deixar levar pelas emoções, colocar também a mira do pesquisador, a lupa do pesquisador, mas apenas com foco racional, com a racionalidade, com o mental soma interagindo e não deixando as emoções interferirem. É bastante paradoxo, porque se a consciência ela é que vai patrocinar toda a pesquisa com toda a sua cosmovisão e, ao mesmo tempo, termos que sobreparar, né, em cima dos fatos, mas é usar o melhor da consciência. Se nós temos, enquanto consciência, um holossoma, vamos priorizar o mental soma, né, enquanto pesquisador, né? O professor poderia comentar a relação entre sexo e interprisão grupo kármica? Olha, vamos analisar aí 7 coisas para você pensar. Que estudo pode levar a pessoa para a interprisão? Dependendo do nível da ilicitude e da má intenção. Aborto. Filho bastardo, quer dizer, uma prole desprezada. HIV. O contágio em outrem. Pedofilia. Transexualidade. Transexualidade, aqui nós estamos falando que a pessoa recebeu um corpo, ela desfaz aquele corpo por outro, é como se fosse um semi-suicídio. Prostituição, as promiscuidades do processo. E o sadismo, masoquismo. Só aí você tem 7 coisas para você pensar. Tudo isso pode levar para a interprisão grupo kármico. A sexualidade não é fácil. É um dos problemas de bicho mais sério que a natureza humana tem que enfrentar, a pessoa tem que enfrentar. Sexo. Olha a Igreja Católica com a pedofilia. Por que que é que eles são pedófilos? Porque isso é uma loucura. Querer fazer celibato. Isso aí conta a biologia humana. A biologia não admite isso. A pessoa, ela tem sexo do jeito que ela tem fome, que ela tem sono, do jeito que ela tem sede, ela tem sexo. Se uma pessoa corta isso, como é que fica? Vai dar problema, vai supitar. Isso aí vai explodir alguma coisa. Aí vem os pedófilos com esse processo todo da Igreja Católica. Então, o celibato é a causa disso. Se eles diminuírem isso, já tem padre falando que devia, do padre casado, do jeito que acontece com os protestantes, os evangélicos. É uma saída para minimizar um pouco a besteirada da igreja. A igreja está em crise, principalmente por causa disso. Vocês sabem, tem revista dessa semana que está falando lá sobre a crise da Igreja Católica. Vão colocar o padre lá, o último papa, logo como santo, para ver se faz alguma média com o povo. Já entraram nessa carismática com esses padres que cantam aí de tudo quanto é jeito, para imitar os evangélicos. Eles estão entrando na linha dos evangélicos. Agora, vocês vejam bem, a Igreja Católica, no início, combateu os protestantes. Atualmente, ela imita os protestantes. Olha só a incoerência do processo com o tempo.
a apelação que existe no processo da ICAR, Igreja Católica Apostólica Romana do Vaticano. Você veja bem, primeiro combateram os protestantes. Hoje estão se unindo aos protestantes e imitando os protestantes. Esse negócio de cantar, esse negócio todo aí da carisma, tudo isso é imitação dos protestantes. Essa é a verdade. Então, aí nesse caso aí, é preciso de olhar esses processos da pedofilia. Eu dei aí 7 itens, mas tem muito mais, é só pesquisar. Nessa questão que eu estou querendo, que é a sexualidade, interprisão, grupo karma. Quem é que está com o microfone? Professor, você pode falar. Eu posso falar um minutinho? Eu queria fazer um reforço, que foi perguntado sobre métodos e técnicas investigativas usados nessa pesquisa. Eu gostaria de colocar o seguinte, é um pequeno preâmbulo. Quando o professor, eu estava recente aqui no CEEC, e fui uma das primeiras pessoas, acho que junto com a Tânia e tal, e o professor me deu esse tema, corpos de evidências. E eu fiquei, gente, como eu vou chegar lá, corpo de evidência em quê? Né? Aí fiquei pensando e tal. Aí uma vez o professor passa por perto de mim e fala, ó, experimentologia. Aí, bom, já é uma dica, então eu vou partir para a auto-experimentologia. E eu quero falar da sincronicidade que há quando nós temos um tema. E eu conheci, um tempo mais à frente, mas eu conheci um amigo que eu gostaria de falar, ele teve recente aqui, foi o Dal Bosco. E conversamos muito, ficamos bastante amigos, acho que a Kátia viu um dia conversando no Holociclo, mostrei já o esboço do meu verbete, e ele é investigador policial. Ele me deu muitas dicas nessa estratégia da investigação dos corpos de evidência. Por quê? Porque ele é investigador, e então eu peguei muita a questão da técnica convencional, a questão dos fatos, dos corpos de evidências criminal. Aí eu fui pesquisar em dicionários também criminais, como acontecia a análise dos fatos, das evidências, e comecei a fazer um paralelo da nossa pesquisa, na nossa pesquisa conscienciológica. Então, ampliou bastante. Então, a gente não pode também deixar de lado o que já existe de moderno nas estratégias e métodos existentes, né? Mas não abandonar a bússola consciencial, que é a nossa, a questão da consciência, que é ela que vai dar toda a direção da nossa pesquisa. Então, isso é importante que eu gostaria de colocar. Escuta, na fatologia, na página 32, tem o aprendizado inicial do sobrepairamento acima dos fatos. Eu vou colocar aqui, quanto aos fatos. É. Sobre e acima é a mesma coisa. Você pode colocar, professor. Tem o quê? Falta um O. O autoconhecimento, nós já, né? Nós temos aqui marcado. É. Faltou. Falta também colocar a cosmoética e algumas coisas em letra maiúscula, isso nós vamos pôr também. A cosmoética acho que tem na fatologia no final, né? Acho que não tem. Não, tem umas 4 lugares que precisa de colocar com letra maiúscula. Pode colocar à vontade, pessoal. Para ficar dentro dos critérios da enciclopédia. Agora pode perguntar. Rosa, sim. Aqui na página 31, patologia, a última linha, a docência parapedagógica, a autopesquisística. Isso aqui é e autopesquisística. É, já foi corrigido, né? Ok. E eu gostaria que você falasse mais a respeito. Porque até no momento, né, a gente, algumas pessoas que já são docentes, a gente observa isso. Até no momento da preparação da aula, nós, da aula, estamos fazendo uma pesquisa e é sempre uma autopesquisa. Há sempre nesse intervalo
da preparação da aula, os passos de preparação, até chegar à aula, muitas coisas acontecem em confluência, em conformidade com o tema e vão acontecendo conosco. E mesmo na sala de aula, né? A postura do docente é que ele pode encontrar um aluno que vai saber muito mais do que ele. E ele vai estar sempre aprendendo com aquele aluno, né? O material que é dado, que é fornecido, não só intrafisicamente, como extrafisicamente em uma sala de aula, é um material inigualável, né? Que nós temos que aproveitar em nossa vivência, não é? Então, isso não só na docência conscienciológica, como também na docência convencional. É muito importante. Quanto que a gente aprende? Quanto que a gente aprende com um aluno, né? Não sei se dá tempo, mas eu posso citar um caso da docência convencional. Pode falar. Eu dava aula à noite para um curso de construção civil, administração, e como eu morava em Cabo Frio, muito próximo à base, à Marinha, né? Então iam muitos rapazes novinhos, militares, estudar, e eles chegavam muito cansados. Teve um dia que um chegou para mim e falou: professora, a senhora não tem reparado? Eu tenho dormido a aula inteira. E eu trabalho muito, meu trabalho é pesado lá, e aqui eu não tenho condição de acompanhar a aula da senhora. Eu vou desistir. Mas eu tinha por costume, nas minhas aulas, sempre com jornais e revistas, que eu dava aula de literatura, né, para construção civil, que eu sou professora de português e literatura, e trazia sempre um jornal, uma novidade, fazia sempre uma analogia com casos, e mesmo meu também, me reportando a mim. E ele depois, passado um tempo, ele falou: professora, eu não vou desistir, porque depois do que a senhora tem colocado, o meu caso é muito pequeno e eu vou continuar. Então, a gente aprende muito. Eu aprendi com ele que eu estava até iniciando o magistério naquela época, nesse curso. Então, que a gente vive eternamente, somos eternamente aprendizes, né? Em todas as situações, né? Rosa, letra A, página 32, em teoriologia. Você podia ampliar, eu sou retardatário, não sei se já foi falado, sobre a teoria da correspondência? Da correspondência? Isso. Então, o que eu falei é o seguinte, eu me reportei aqui à correspondência biunívoca. Você conhece a correspondência biunívoca? A correspondência biunívoca é um método da matemática e ela se reporta ao início da numeração, da contagem, quando não havia até dinheiro, e que muitos pastores faziam uma correspondência das pedrinhas com o número de ovelhas que ele tem para contar. Ele saía com o número de ovelhas para saber se ele estava com aquele quantum para retornar, se tinha o mesmo número, ele fazia uma correspondência, cada ovelha, uma pedrinha. E então, ele retornava para casa sabendo que ele tinha, ou muitas vezes ele tinha maior número de pedras do que de ovelha, então, porque alguma havia fugido. Bom, então, através dessa correspondência biunívoca, como que eu utilizei na pesquisa? A correspondência dos textos já compilados, já ordenados, já catalogados, com outros que eu viesse a ter. Ou seja, o banco de dados mais antigo com o banco de dados mais recente. E fazendo essa correspondência até para ver se eu estava dentro do foco, do fluxo da pesquisa que eu estava. Então, essa é a correspondência um a um, elemento temático de cada assunto pesquisado. Deu para entender?
Deu para entender, sim. Uma outra questão ali, em ciclologia, também na página 32, né, no final da folha, o fato desencadeante explicativo do ciclo de outros fatos. Você poderia ampliar para mim também, por favor, que eu não entendi? O fato, normalmente, é o que eu observei, o que a gente tem lido, não somos tão assim, tanto pesquisador assim, mas o que a gente tem lido é que um fato sempre desencadeia outros fatos, né? Se a gente observar, começar a analisar um fato em si, nós temos outros fatos, digamos assim, podemos dizer até, usar o termo, fatos satélites, que circundam aquele fato e que vão dar vão reforçar aquele fato central que nós estamos pesquisando, ou seja, o fato central, a temática da nossa pesquisa. Então, um fato sempre desencadeia outros. Vamos assim, usar assim, um termo bem assim, prático. Quando um investigador pesquisa uma determinada biografia, que ele está como foco aquela biografia pesquisada, aquele autor, ele tem aquele fato primário, principal, que ele está pesquisando. Mas, ao fazer a pesquisa, vão surgir outros fatos redundantes, outros fatos que vão estar circundando esse autor, né, que também vão ser de grande importância, muitas vezes, para a pesquisa. Né? Eu não entendi. Coisas que a gente ignorava e que, muitas vezes, vêm à tona através da pesquisa. São fatos que surgem, que são ignorados. O que gerou um pouco de confusão para mim foi o explicativo, né? Porque se tirar o explicativo, o fato desencadeante do ciclo de outros fatos ou de outros fatos. Então, isso é que gerou para mim um pouquinho de confusão. Porque um fato, você pesquisa um autor. E, às vezes, nessa biografia, eu estou colocando assim, né? Por exemplo, nessa biografia desse autor, às vezes não soa muito bem para a gente. Por que ele tem aquele perfil, né? Por que aquele comportamento? Quando você começa a investigar mais, você vai ver outros fatos que vão corroborar para que dê mais, assim, que reforcem esse fato anterior pesquisado, outras situações, outros fatos, que vão melhorar, vão dar mais indícios, mais dados para aquilo que você está pesquisando. Deu para entender? Quer que eu explique mais? Obrigado. Às vezes a família, por exemplo, você sabe a biografia de um autor, mas não sabe a família, não sabe a mesologia. Por que que ele se tornou, digamos assim, aquele perfil tão frio, aquele perfil, às vezes, até patológico, né? Então, você vai investigar, vão surgindo outros fatos que vão corroborar com aquele perfil daquele autor investigado, né? Ô Rosa, você acha que nesse caso aqui, aquela técnica da correspondência pode ser aplicada aqui? Porque a correspondência, você falou, né, da relação bionívoca, mas se você aplicar a relação bionívoca entre as evidências que você tem e os fatos, né, os fatos de evidência que você tem e a sua teoria, é um tipo de correspondência. Sim, né? Você tem que fazer corresponder aquilo que você está pesquisando com os fatos que estão ocorrendo. Sim. Será que aqui também não pode ser explicado? Estou perguntando. Por exemplo, um fato desencadeante, explicativo, do ciclo de outros fatos. Então, você vai registrando aí as suas evidências e vai registrando os fatos. E aí, isso não pode ser uma correspondência? Sim, vão corresponder. Pode ter uma correspondência bionívoca, uma correspondência que com aí esse tudo fato aquilo que ali. Tá desencadeado. Se aquele fato principal, né? Como a gente fala na correspondência bionívoca, nós temos um fator inicial que ele dá impulso para as outras correspondências. Então, o fato principal é quem nós estamos pesquisando, né? E outros fatos que vão ser circundantes, a gente vai fazendo a correspondência. Por que esse perfil? Por que essa família? Por que esse comportamento? Não é? Então, a gente vai... Né? Porque aí você pode ter... No campo da teoria, você pode estar tirando deduções, induções,
E aí, no campo dos fatos, você pode ir registrando esses fatos como evidência. É. E você faz a correspondência. Vão surgindo dados. Né? Né? Essa relação de causa e efeito. Acho que você pode fazer isso. Né? Pode fazer isso. Perfeitamente. Assistindo... O professor que vai dar o... Pode fazer isso, professor? Pode. Assistindo há poucos dias o seu curso avançado de TENEPS, percebo não ter os quesitos necessários. E fazendo o curso de assistenciologia, isso vem se confirmando. Tenho início de novembro de 2007. O que me sugere? Eu sugiro que você trabalhe com estado vibracional e que procure estudar o manual da TENEPS com calma e ver as possibilidades que você pode entrar nisso. Se você não pode entrar já na TENEPS, você pode pelo menos trabalhar com as energias. Estude o que é o estado vibracional, o que é a assimilação simpática, desassimilação simpática, o processo, por exemplo, crânio-chacral, de você colocar energia na cabeça da pessoa e outras coisas nesse sentido. O problema, por exemplo, do banho energético. Agora, o ideal seria era você fazer o curso das 40 manobras. Né? Esse daria mais força para você. Agora, Rosa, eu quero pedir para você que eu olhei na bibliografia, tem uma data que está faltando. É do livro do Jefferson, Roberto Jefferson, Nervos de Aço, um retrato da política dos políticos do Brasil. Não tem a data, é só essa data. Você está com o livro aí? Você olha para... Me dá aqui que eu olho. Só para colocar aqui, porque esse não foi colocado, escapou. É 2006. 2006, está escrito. Então, vamos corrigir 2006. É só incluir, não tem aí. É. Rosa, falando no livro de Jefferson, sim. Casualmente eu ia fazer a pergunta sobre este livro, que casualmente também eu acabei de lê-lo, e queria saber qual é a relação... tem com o verbeto, porque pelo que eu entendi, ele apenas se defendeu porque fez aquelas denúncias, renunciou ao mandato, se achando tal. Então, queria que relacionasse o livro, ou as páginas, o assunto com o verbeto. É, o livro, as páginas já tem aí na bibliografia. São levantamentos de dados, né? Porque quando você faz pesquisa, a gente tem que pesquisar sobre tudo. Por exemplo, nós já tivemos aqui... E nas tertúlias anteriores, perguntas sobre que pessoas que não gostavam de política, que não queriam entender política. E, principalmente, quem não entende de política deve ler livros de políticos, principalmente, não só a política sadia, como também a nosográfica, a patológica, para a gente entender um pouco da política. Mas o objetivo que eu coloquei ele, foi o levantamento de dados na pesquisa. Né? Eu utilizei também ele dentro da pesquisa, porque por eu ter uma personalidade anterior bastante psicossomática, emocional, eu usava como escudo, como autocorrupção, eu não quero me envolver nisso. É ruim, eu não quero. Então, eu também fiz força para pesquisar aquilo que eu não gostava também, para entender, porque a gente, muitas coisas que nós não gostamos, também, na maioria das vezes, é o que nós mais estivemos implicados. Né? É por isso que a gente tende a se afastar. Né? Então, eu coloquei ele, pelo levantamento de dados que ele trouxe, a importância dele, é levantamento de dados, embora ele esteja... também fazendo parte de todo esse contexto que nós vimos aí, mas ele trouxe à tona vários dados que eu, por exemplo, desconhecia. Muitos ignorantes da política, como eu, ignorava. Né? Então, é importante que a gente faça esse levantamento de dados, essa compilação, mesmo daquilo que a gente tem uma certa repulsa. Né? Deu para entender? O Roberto Jeff foi uma espécie de Júlio Assange da Wikileaks no Brasil. Ele é da mesma família.
figura do mesmo naipe, nesse jogo de denúncia, de vazamento, não é isso? Ele é um deles. Só ele não explicou onde colocou os 4 milhões no livro, ele não explica e disse que não ia dizer aonde que aplicou. É, mas agora que o homem colocou muita coisa para fora, igual o Juliano, o Assange, ele fez. Às vezes a denúncia é necessária, não tem jeito não. Ele é um exemplo de... Rosa, por exemplo, quando a gente pesquisa corpos de evidência, não são só as homeostáticas, vão vir todas, né? Então, isso aí é importante, né? Rosa, aqui, parabéns por verbete, gostei muito dele. Eu te queria fazer uma pergunta aí na fatologia, na oitava linha, de cima para baixo. Você, por gentileza, poderia esclarecer mais as pistas fecundas? Sim, as pistas fecundas são aquelas mais embasadas, né? Como eu havia colocado, quando o investigador... Aí eu vou fazer uma analogia com a ciência convencional e a nossa ciência, né? Na ciência convencional, ele vai investigar um crime, né, e um delito, e ele tem um corpus, né, de evidências dentro daquilo que ele está investigando. E esse corpus, né, essas pistas fecundas vão fazer parte desse corpus. Quanto mais fecundas, quanto mais irrefutáveis, quanto mais realísticas, né, elas forem, mais vão corroborar com o corpus de evidências do que ele está pesquisando dentro da convencional. Vou colocar para você uma experiência, né, uma heteroexperiência. Recentemente, você chegou agora ao Brasil, mas nós tivemos um caso bem recente que veio muito à tona aqui, foi o caso de um rapaz de 23 anos que no Rio de Janeiro chegou numa escola em Realengo e ele matou, atirou em várias crianças e matando 13 crianças, 12 ou 13 crianças, né? Então, aí começou na mídia várias investigações, que não são investigações, são especulações, mas dão pistas também para o investigador, e vieram também autoridades, né, não só dentro da polícia, como também psiquiatras, e que já a partir das pistas que eram fecundas, que eram realísticas, deixadas por ele, conseguiram construir um perfil desse rapaz, né? Viram o diagnóstico dele, que se tratava de uma esquizofrenia, que já era um caso que já se desenrolava há mais tempo. Por quê? Através das pistas que ele foi deixando. Por exemplo, por que preferia só meninas, né? Porque ele já tinha um problema anterior com a sua mãe. Foram analogias que foram sendo feitas e foram observando também o comportamento dele anterior, como ele era com os vizinhos, como ele era dentro da sua comunidade. Então, são pistas que ele, pistas irrefutáveis, realistas, que foram confirmadas para que sejam fecundas e realistas, tem que ter maiores confirmações. Quanto maior número de pessoas, né, de testemunho, no caso desse caso de campo, né, que foi uma investigação em campo, né? Quanto maior número dessa compilação de dados, mais fecundas vão ser as pistas, né? E no caso nosso, dentro da conscienciologia, nós temos a técnica dos 100 procedimentos, nós temos a técnica dos 50 vezes mais, temos a técnica da exaustividade, da circularidade, né? Que quanto mais nós pesquisamos em cima daquele tema, mais fecundo, mais irrefutável vai estar
o nosso tema, a nossa orientação, o nosso fluxo pesquisístico, a nossa direção, né? Entendeu? Deu para entender? Obrigado, Luz. Obrigado. Tá. Você ainda tem um minuto para fazer a observação aí, Arlindo. O que você está querendo? É. Essas pistas, por exemplo, na ciência, elas podem ser outras coisas também. A pessoa primeiro, por exemplo, ela faz uma especulação para depois ela chega nos fatos e faz uma comprovação. Então, por exemplo, tem uma pista de coisa mais profunda da ciência. Aí se arruma depois alguma coisa da conscienciologia. Obrigada pela. Agora, ó, nós queremos agradecer a você. Você deu um banho de loja aí com o processo. Quantos anos faz você estar aqui? Eu, na verdade, vai fazer 6 anos. Seis? É. 6 anos. Depois de 6 anos, com tudo que você já estudou, é normal que tenha saído desse evento. Vamos agora ver os próximos. Não é isso? É. Agora me conta, o que, que você já estudou na ciência convencional aí? O que, que é dentro do seu currículo? O que, que você tem? Você fez que curso? Como é que é? Eu fiz português e literatura, fiz pedagogia, psicologia e saí um pouco até dessa linha e fiz homeopatia, sou técnica em homeopatia. Então, na verdade, eu investigo também, muito, né? São várias áreas simultâneas por causa disso. Parabéns para nós. Muitas graças. Eu estou esperando o livro, tá? Eu ia trazer um pouquinho, já está no esboço, mas está no terço ainda, então, tá, né? Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje, 56 assinaturas no livro de presença, 21 perguntas presenciais, 9 votos, 9 perguntas online, 33 votos presenciais e 19 votos online. Hoje teremos os recados da Magda sobre o curso Energometria, a Neida sobre a Semana de Reeducação, o Loche Congresso de Intermissivistas, e o Marcos Dung sobre discernimento multicultural e o João Paulo sobre o curso Consim Cobaia. Antes com vocês, aqui o Fernando sobre o programa Amigos. Boa tarde a todos. Informar que no próximo domingo, ao final da tertúlia, o programa Amigo da Enciclopédia vai promover o sorteio relativo ao mês de abril. Apesar de ser 1º de maio, vai ser relativo ao mês de abril, o sorteio mensal. Vamos sortear 2 livros e um curso Assistenciologia patrocinado pelo IPC. Lembrando também que ainda, né, até o final deste mês, aquele que renovar a sua assinatura do programa Amigo da Enciclopédia ou fizer adesão como mantenedor da Enciclopédia da Conscienciologia, ganha um DVD, um documentário histórico da viagem do professor Valdo Vieira a Uberaba em outubro de 2010. Então, todos que fizerem assinatura nesse mês de abril, ganham esse DVD como brinde. Obrigado. Boa tarde a todos. O CAEC, em parceria com a Associação Internacional de Parapsiquismo Interassistencial, a ACIP, convida para o curso Energometria nos dias 28 e 29 de maio, aqui em Foz do Iguaçu, onde você terá a oportunidade de analisar o seu perfil parapsíquico em um curso prático, interativo, com o professor Mário Oliveira, coordenador da ACIP. Informações e inscrições na recepção do CAEC. O telefone é o 45-3525-2652. Ou através do e-mail caec@caec.org. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Estamos aqui para convidá-los, em nome da Repreendência, para uma imersão em 10 dias da ciência conscienciologia, de estudo, né, da ciência conscienciologia. É a segunda semana da reeducação consciencial. Essa semana, gente, vai ser uma parceria também com o CAEC, porque inicia com a jornada de educação
e culmina com a jornada com o Congresso de Devonologia. Só que nesse período entre a jornada e o Congresso de Devonologia, teremos outras atividades. A exemplo de 10 a 11 de outubro, a gente vai ter vários cursos simultâneos, vamos ter cursos de plano de aula para o sempre aprendente, para os professorandos, cursos de pré-aula, MBE para professores, mecanismo de aprendizagem. No dia 12 de outubro está previsto um curso com o professor Marcelo, que é profilaxia das abordagens dogmáticas. E dia 13 de outubro, fundamentos da cientificidade. Então, nós estamos assim, a menos de 6 meses deste evento. Dá bem tempo de vocês colocarem na agenda, se preparar para passar 10 dias de imersão aqui no CIAEC. Então, ele inicia do dia 7 de outubro e vai até o dia 16. É um bom período para a gente refletir a respeito da ciência com a fisiologia. Estão todos convidados. Bom, pessoal, boa tarde. Gostaria aqui de convidá-los para o Congresso Internacional de Intermissivistas, que ocorrerá aqui em Foz do Iguaçu, na Cognópolis, no Discernimento, entre os dias 22 e 24 de julho. A proposta é justamente discutir temas relacionados ao curso intermissivo e fazer uma grande congregação, uma grande unificação dos intermissivistas. Então, nos dias 22 a 24 de julho, sendo que no dia 22 nós vamos ter um curso com o professor Valdo Vieira, aqui no Tertuliário, sobre a condição dos intermissivistas. Então, se programem para, no mês de julho, estarem aqui. Obrigado. Ah, boa tarde, gente. O recado é pelo discernimento, tá? O recado tem a ver com a parte de integração consciencial nossa, né? A gente está chamando de discernimento multicultural. Então, nesse final de semana, no domingo, a gente tem a sessão lá de confraternização musical, com aquela coisa do karaokê e ensaio para os calouros do Festival de Inverno, da Cognópolis. E já no sábado à tarde e domingo, a gente espera estar com a mesa de ping-pong, com esquema também para a gente jogar ping-pong. O pessoal que quiser fazer recreação, uma atividade esportiva leve também, por causa da saúde física e das energias, né? Então a gente conta com todo mundo, final de semana. Tá? Obrigado. Boa tarde, eu venho falar em nome da CONS sobre o curso Consim Cobaia do Conscienciograma, mensal. E o próximo vai ser agora, no domingo, dia 1º de maio. É a versão do mês de maio do Consim Cobaia mensal da Consius. O curso ele tem duração de 5 horas e meia, começa às 3 da tarde, termina às 8 e meia, e ele é realizado com conscienciômetras docentes da Consius, e as inscrições são abertas. Nós temos 10 vagas para 3 sorteios de Consim Cobaia. O participante ele vai entrar no sorteio, são 3 campos de 1 hora cada campo. Mas todo mundo participa, é um curso muito interassistencial e muito participativo. Então, Consim Cobaia, dia 1º, domingo, a partir das 3 da tarde. Obrigado. E para amanhã teremos o verbete Assistência Falha, eleito com 13 votos, a especialidade Interassistenciologia, a autora professora Cristina Aracaki. Obrigado pela presença de todos e até amanhã.